Quem diria que eu era tão boa em manicure? Aguarda! Tudo bem, hora da inspeção, mocinhas. O que temos aqui hoje? Eu não tenho nada. Não tenho nada mesmo. Eu não confio em você nem um pouco. Eu sabia. Você não tem nada? E o que é tudo isso? Olá, esconderijo de doces. Eu não nasci ontem, querida. Isso aqui é realmente maionese? É claro. Certo, tudo bem. Nada mais de doces. Não serei tão boazinha da próxima vez. Eu volto amanhã. Ufa! Ela não é a melhor guarda. Ela realmente acreditou que isso era maionese. Tcharam! Toca dos doces, baby. O que eu faria sem vocês? Um brinde pra mim. Delícia doce e achocolatada. Eu sou uma gênio. Tenho saudade de mandar mensagens. Mas vai ter que ser assim por enquanto. Boa viagem. Vou vê-lo partir. Como fede aqui dentro. Peguei. Vamos ver. Hambúrguer, mãos em súplica, pontos de exclamação. Mensagem recebida. Não posso carregar isso nas mãos. Preciso de um disfarce. Ainda bem que tenho um cabelo bem comprido. Pronto, e ficou bonito. Aqui vamos nós. Cadê ela? Finalmente, vem cá. Tá tudo aqui, entendeu? Normalmente você reclama quando tem cabelo na sua comida. Que delícia! Tá acabando? Olá, dedinhos de chocolate! Parece que você pegou todos! Lamber os dedos é bem bom! Oi, só tô limpando o piso! Isso. Cuidado com os pés, desculpa. Não consigo fazer nada aqui. Termino em um instantinho, prometo. Assim que terminar de ler isso. Cuidado com essa coisa. Ninguém me respeita aqui. Vou pro meu intervalo. Funcionou. Alguém por aí? Ei, psst. Que cheiro é esse? É doce! E tá vindo da sua cabeça! Do meu cabelo! Me dá isso! Delicioso! Eu quero mais! É muito bom! Você me deixou sem cabelo! Tá tudo nessa barriguinha aqui. Shakespeare é difícil de entender. Mas esse drama é uma loucura. Algo suspeito por aqui? Afinal, é a Wendy. Uma leitura leve, hein? Eu não nasci ontem. Eu sabia! Importa-se de se explicar? Isso não é meu? Eu não acredito nem mesmo por um segundo. Tô me comportando, eu juro! Ou será que não? Agora que ela finalmente se foi, a hora do lanche pode oficialmente começar! Sinto um cheirinho doce no ar! Ah, não! O que eu faço? Deixa eu passar algo aqui. Esqueci a minha lista! Você está bem? Você parece terrivelmente nervosa. Me dê essa coisa. Tô tão ferrada. Interessante. Oh, céus.
Não consigo respirar. O que é isso? Deve ser um resfriado. Eu preciso tomar um banho. Bem, isso foi interessante. Ah, ficar de castigo é um horror. Caramba, pra completar, eu tô com fome. O professor tá vendo? Ok, acho que eu posso pegar um lanchinho. Esses chips vão ajudar. Oh, o que tá acontecendo aí? Ei! Você conhece bem as regras. Desculpa. Ele é chato demais. Estou de olho em você. Espere aí. Acho que já sei o que fazer. Só preciso do meu estojo. Porque nele tem mais doces. Ah, ok. Cadê meu apontador? Preciso apontar isso. Não acredito que tá dando certo. Sou tão esperta. O que ela tá aprontando agora? Oh, eu tô só apontando meu lápis. Viu só? Agora vou voltar a escrever. Tudo parece normal. Ok, ele tá distraído de novo. Hora de dar mais uma mordida. Tão bom. Sou muito esperta. Pode entrar. Olá, vim pro desfile de moda. O que é isso na sua mão? Não, senhora. Não é permitido. Mas é só um lanche. Não mesmo, pode sair daqui. Eu esperei uma eternidade pra ver esse desfile. Mas tô com muita fome. Ei, essa balinha me deu uma ideia. Isso vai dar certinho. Vou pregar tudo nas minhas meias. De quebra, vou deixar meu look descolado. Pronto, a última. Sou um gênio. Muito bem, hora de entrar neste desfile. Com licença, voltei. Gostaria de entrar agora. Vamos ver. Muito bem, pelo visto está sem comida. Pode entrar. Isso! Consegui entrar. É praticamente a realização de um sonho. Oh, estas meias são criação minha. E carregam um segredo também. As melhores meias do mundo. Olá, só um, por favor. Vamos ver. Muito bem. Você não tem nada de comer, tem? Não. Eu seria a juíza aqui. Isso é proibido. Nada passa por mim, mocinha. Obrigada por nada. Essa senhora é má. Mas ela não é muito observadora. Quem diria que uma bolsa poderia ser tão deliciosa? Oh, vocês são os melhores! Ah, não! Ela está procurando por lanches! Acho que ela tem algum tipo de varinha mágica para detectar comida. Não! Um doce não! O que eu vou fazer? Eu não posso perder minhas delícias! Tenho que escondê-las em algum lugar para ela não encontrar. Talvez isso caiba no meu sapato? Certo, vou enfiar tudo debaixo da minha blusa. Nenhum dos meus planos está funcionando. Esses livros são tão pesados. Não, meu globo! Quebrou! O que eu vou fazer? Certo, fique aí, globo. Eu já volto. Ei, esse globo é a solução ideal. Tudo bem, globo. Você vem comigo. Olá, senhora. Estou pronta para aula. Bem, eu preciso escanear você em busca de comida. Espero que meu plano funcione. Bem, parece que você está limpa. Ok, pode ir. Boa ideia de trazer um globo. Vamos ver. A professora está olhando? É hora de abrir o globo e fazer um lanche. Daí é só fechar de novo. Sim, essa barra de chocolate é a melhor.